pesado. É, tá escuro. Aí o seu apareceu um pouco, mas apagou. Ah, que chato, eu achando que tava caindo aqui. Ah, não apareceu sim. É legal que não aparece a pessoa. Ah, pois é. Não é isso, vambora. Sacanagem, né? Nossa, pra ele. É que ficou, ó, tá tudo escuro. Não apareceu? Ia aparecer que alguém mexeu. Parece que ninguém mexeu. É, não, é. Manda aquela visualização, ó lá. Só manda essa bola pra você. Você manda oi? É, você, ó. Você tá entrando, ó. Ah, não, você aqui, ó. É, tá vendo? Essa aqui, então, ó. Esse favor todo nada, né? Olha que legal. Por favor, nós vamos trocar essas aí, porque elas não estão... Essa aqui vale umas 1000 fotos, hein? Vale. Mas também se você preparar... Eu tô com inveja na minha chacoalhada. Amor, vamos lá pegar as coisas? E eu não vou pular comer? Não, amor, tá muito alto. Agora tava numa hora que tava bom pra pular. Se você não se depilou, pode pular. Pula aí. Pula aí, Pula aí, Estevam. Pula aí. Para, que sai depois de pegar Família tem que cuidar da família inteira, né? É, não. Nossa, mas...